A vontade é impotente perante o que está para trás dela. Não pode destruir o tempo, nem a avidez transbordante do tempo. É a angústia mais solitária da vontade. E é por isso que 20 anos não podem ser refeitos ou apagados. O futuro não espera, mas em um ano ele vem diferente a partir de agora, com o amanhecer de uma nova era de liberdade. Surge o Shogun do país dos samurais e vem junto de um prenúncio de algo muito maior acontecendo. Como o mundo vai conhecer Momonosuke no futuro? Mais ainda, Oden leu sobre ele na última ilha. Será que teremos mais viagens no tempo? E Yamato já pode ser considerado um novo integrante no bando dos chapéus de palha? Quer as respostas de todos esses mistérios? Então se liga como falar nisso agora. Fala galera, eu vou Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem e espero que estejam tão emocionados assim como eu. O arco de Wano chega ao fim com um dos episódios mais belos já feitos, não só pela sua animação, mas pela história contada de Eiichiro Oda. E muitas coisas ficaram em aberto e outras tiveram respostas. Yamato vai entrar no bando? Quem já leu o mangá sabe a resposta, mas está entreaberto. E tem umas coisas que ficaram aí nas entrelinhas que podem confirmar que Yamato pode ser sim próximo tripulante dos Chapéu de Palha. Mas bem, tô adiantando as coisas, assiste o vídeo até o final e aí você vai ter uma explosão mental. Antes disso, dá um confere no nosso patrocinador. Fala galera, agora eu vou falar uma coisa séria pra você que quer dar um up na sua autoestima, porque sabemos que o cabelo é um dos quesitos mais importantes pra mantê-la lá em cima. E pra você que está começando a reparar as entradas crescendo, já vi a calvície um pouquinho mais avançada, eu queria apresentar para você os produtos da Manual. Com a Manual, você não precisa sair de casa e nem mesmo esperar em salas de consultórios. É tudo feito online. Basta acessar o site, responder ao questionário sobre a sua queda de cabelo e um médico especialista vai cuidar individualmente do seu caso, vai avaliar e prescrever o melhor tratamento para você. E por que que eu digo isso? Porque eu faço tratamento já tem mais de um ano e a Manual foi a melhor no quesito de resultados. Seguindo a prescrição médica direitinho e fazendo tratamento de forma contínua, os resultados tendem a ficar bem visíveis a partir do quarto mês de uso. E o melhor de tudo é ter esse acompanhamento clínico grátis e ilimitado. Inclusive, dá um confere nas redes sociais da Manual para você conhecer os casos de sucesso de outros clientes. E é claro que para você inscrito aqui no canal vai ter um super desconto, 40%, sem contar que tem frete grátis e uma entrega que é super discreta para manter a sua privacidade. É só utilizar o cupom 40MANGAQ. Clica aqui no link na descrição e aproveite. Vai lá e corre porque o tempo é limitado. Recadinho dado, agora vamos falar tudo sobre One Piece 1078. Então vamos lá, meus amigos, nossa história começa com alguns cidadãos da capital das flores dizendo aos outros que estão correndo que eles não precisam fugir, porque aquele dragão enorme que chegou não era Kaido. E os cidadãos se perguntam então por que existem dois dragões e por que Komurasaki está lá se deveria ter morrido. Eles pedem a Kyoshiro que explique tudo. E então, sombras, uma após a outra, começam a surgir atrás de Denjiro para responder todos os questionamentos, adicionando surpresa a todas as pessoas. Aqueles eram os retentores de Oden que deveriam ter queimado no castelo 20 anos atrás. As pessoas então entenderam. A profecia de Lady Toki foi finalmente cumprida. Eles preparam um dendemushi de transmissão para mostrar o que está acontecendo na capital das flores para todo o país de Wano. Vemos a reação das pessoas em diferentes lugares do país dos samurais, em Ringo, Hakumai, Kibi, Kuri, Udon e a cidade de Ebisu. Em Onigashima, o sinal das imagens também está chegando diretamente da capital. E vamos lá, fico feliz que o Kinemon já está bem recuperado depois do golpe do Kaido, mas você vai sentir falta nessas cenas de Izo e Ashura Doji, porque sim, eles não vêm. Vale mencionar aqui essa falta de sensação de perda. Oda poderia ter colocado alguns samurais realmente se sacrificando
Mas é One Piece, o Oda ele prefere festas ao invés de lágrimas. Apesar de não ser a minha linha favorita ao se compor uma história, eu acabo tirando o chapéu para o autor por ele dar essa personalidade e manter a fidelidade a uma série por longos 20, quase 30 anos. Depois de você rir incansavelmente com o Gear 5 de Luffy, fica claro que Eiichiro Oda deseja para sua história alegria e não a dor. Mas enquanto temos todas essas câmeras sendo ligadas diretamente na capital das flores, Yamato acaba conhecendo o bando dos chapéus de palha e temos diálogos reveladores. O bando se surpreende ao ver em sua frente o filho de Kaido e acham que a batalha ainda não havia terminado. Mas Yamato acalma os ânimos e diz que não é um inimigo, que acompanha todas as façanhas do bando pelos jornais e diz que sabia que eles eram pessoas estranhas, mas pessoalmente era muito mais chocante. Vale mencionar também alguém falando sobre os chifres de Yamato nessa cena, e eu espero que tenhamos uma expansão a mais sobre isso, que a raça Oni seja uma realidade, pois o flashback de Kaido foi muito apressado e claro, isso acaba tendo uma explicação simples. A parte principal da sua vida vai ser abordada nos Piratas Rocks, porque ele era um aprendiz lá. Então Oda não pôde revelar muito de Kaido sem revelar mais dos Rocks, e ainda não era momento de vermos mais do seu capitão. Então Yamato pode acabar nos contando mais aí do seu pai e se eles são a terceira raça que faltava a Big Mom. Bom, Yamato diz ao bando que de agora em diante vai se juntar a eles em seu navio. Ela é Kozuki Oden, mas podem chamar de Yamato. E vemos a reação de todo o bando. Nami e Usopp ficam chocados. Brook e Sanji obviamente dizem que sim. A Robin também parece gostar da ideia. E o Jinbe, sempre lúcido, diz que até que o seu capitão diga, não haverá decisão tomada, ao qual Yamato acaba concordando. E vamos lá, galera, isso aqui confirma Yamato no bando? Yamato vai se juntar aos chapéus de palha? Quem lê o mangá ou pega spoilers dele já sabe a resposta. Yamato não está no bando após o ano, mas as coisas estão muito estruturadas para que sim, Yamato navegue com Luffy. Eu diria que Yamato e Vivi são as pessoas com maior probabilidades de navegarem junto do Luffy, mesmo que temporariamente em direção à última ilha. Com Yamato é sempre bom olhar algo muito bem construído aqui. Yamato no bando foi estruturado para se tornar uma realidade. Eu queria chamar a atenção até para três coisas simples. Primeiro, a recepção do bando com Yamato foi muito melhor do que imaginávamos. Segundo, Yamato ainda se apresenta como Kozuki Oden, mas logo na sequência diz o seu nome verdadeiro. Isso aqui é importante porque o Luffy só aceitaria Yamato, não a persona de Kozuki Oden. Yamato está fazendo essa transição para assumir sua real identidade. E por último, temos esse meio que um spoiler fora das páginas do mangá e das telas do anime sobre sim, Yamato entrar no bando e ele acaba estando nas mercadorias licenciadas da série junto do anime. Talvez alguns não saibam, mas cada chapéu de palha tem suas próprias cores específicas e foram lançadas mercadorias para o 20º aniversário de One Piece, e nele, junto do bando, temos Yamato com uma cor específica, a cor turquesa, que curiosamente aparece no episódio 1006, uma animação em que Yamato está brilhando exatamente com a mesma cor que ela surge junto do bando, e isso é restrito apenas para os chapéus de palha. Então Yamato acaba sendo quase que confirmado. Não dá para falar com 100% de certeza, porque o Oda gosta de brincar com expectativas, mas está tudo na mesa. A vontade de Yamato de ir para o mar é genuína, de ser livre de suas correntes, e seria uma adição e tanto para o bando, ainda mais com os perigos que vem por aí. Mas continuando, Yamato vê que alguns dos membros dos Piratas das Feras tentam fugir e os impede. Eles estavam tentando escapar porque não queriam, olha só, se tornar escravos. Vendo a atitude de Yamato, Jinbe diz que definitivamente não é o inimigo. Temos então uma revelação ao mistério que rodeava todo o arco: os poderes de Otama. O Usopp pergunta a Tama o que vai acontecer com os Gifters que comeram os Kibidangos, e ela nos diz que os seus poderes somem após um mês. Tama diz que alguns animais voltam ao normal depois desse mês passado e vão embora, mas outros acabam ficando ao seu lado.
Tama acredita que eles escolhem a vida que lhes é mais confortável, enquanto Speed a abraça. Ela diz a Tama que está muito feliz do jeito que está. E a Tama diz que espera que a Speed fique ao seu lado, mas não como uma serva, quem sabe como sendo a sua mãe. Isso é muito legal, galera, essa cena com a Speed recebendo os raios de amor da pequena garota. É uma das cenas mais belas para o final desse arco. Mas primeiro de tudo, essa fala da Altama é sem dúvidas também uma das coisas mais importantes de toda a série de One Piece. Tudo porque ela nos confirma quanto tempo leva os ciclos da lua. Não tínhamos a informação do tempo exato. E Oda acaba de nos confirmar após quase 30 anos. Essa informação permite fazermos uma linha temporal de quanto tempo o Luffy está viajando por conta do ciclo da lua cheia. De sua partida até a Vila Fuxa, acreditem, temos cerca de 6 meses de navegação. Claro, excluindo os 2 anos de treinamento, time skip. Mas se você quiser entender mais aí sobre essa timeline, eu deixo um vídeo aqui no card para você ver. Por enquanto, vamos para o ápice do episódio. A transmissão começa na capital das flores. As bainhas vermelhas todas se ajoelham diante da chegada dele, Momonosuke, que começa a fazer um discurso. Desde a morte do seu pai, Kozuki Oden, há 20 anos, o país passou por momentos difíceis e todos, sem exceção, fizeram um ótimo trabalho sobrevivendo a todos esses anos de sofrimento. O Festival do Fogo não termina aqui. A partir de amanhã, todos poderão escolher viver como quiserem. O veneno que contamina o país não mais existirá e a água será limpa. A escravidão está banida do país de Wano. Otama percebe que quem está falando é Momonosuke, então temos um breve flashback onde descobrimos como ela ficou órfã. E importante aqui, hein, galera, muitos não sabem, mas Otama é uma Kurozumi. Sim, ela é da família do Orochi e está aqui para um recomeço. Isso acabou sendo revelado no mangá, mas de forma bem escondidinha, e foi confirmado em um SBS pelo autor. Nas tumbas dos seus pais temos o nome Kurozumi. Ficamos também sabendo que os pais de Otama morreram nas fábricas e ela tentou sobreviver vendendo seus chapéus de palha, até que um dia conheceu Hitetsu, que lhe conta sobre a volta dos Kozuki, e ela fica encantada com essa lenda, se agarrando a esse pequeno fio de esperança. Isso aqui também explica como ela sabia dos Kozuki lá no início do arco, quando conheceu o Luffy, e agora também se conecta lindamente com ela no presente, se lembrando das palavras que o Luffy disse a ela, que ele faria do país de Wano um país onde ela pudesse comer o quanto quisesse todos os dias. Essa cena é muito bonita, ainda mais quando você nota o sorriso de Luffy. Os dias de tirania de Orochi e do tenebroso medo de Kaido acabaram. Com a ajuda dos amigos poderosos, a Aliança Ninja, Pirata Mink e Samurai derrotaram Kaido. O legal é ver o Kid Bravo com o nome da aliança. Por fim, vemos o rosto de Momonosuke e ficou muito melhor do que eu pensava, porque eu achei que teríamos um Momonosuke adulto calvo. Só que não, ele é bonitão, só perde pro King, que é modelo, fala a verdade. E você certamente deve estar se perguntando onde Momonosuke conseguiu essas roupas belíssimas. Bom, ele certamente veio da fruta do Kinemon, que consegue criar qualquer tipo de traje. Momonosuke treme de nervoso e pergunta a Kinemon o que mais ele deveria dizer agora. Kinemon diz a ele para dizer o que está dentro do seu coração. E é muito legal isso aqui, galera. Momonosuke se lembra das várias frases que o Luffy disse a ele no passado, se ele é apenas uma farsa, ou então se ainda existe algo para ele temer neste mundo. E essa última sendo a melhor, pois veio depois de Momonosuke atacar Kaido a pedido de Luffy. Ele atacou o Imperador, não há mais nada a temer nesse mundo. E Momonosuke então continua, dizendo que o seu nome significa incomparável, e sob sua liderança, o país de Wano se tornará um paraíso a partir deste momento. Kozuki Momonosuke é o novo Shogun do país de Wano. Momo finalmente abraça sua irmã e caminha em direção ao castelo da capital, junto com seus fiéis retentores. As bainhas vermelhas, pétalas de flores voam para o céu do futuro, onde os guerreiros poderão finalmente deixar suas espadas descansarem. Este é o famoso país dos samurais. Sob o céu noturno das cerejeiras, um grande homem de 8 anos
está de pé. E ele pode não ter muita força física, mas compensa com sua devoção ao dever e sua compaixão ilimitada. Aqui nasce Kozuki Momonosuke, aquele que mais tarde será conhecido no mundo inteiro como o grande Shogun do país de Wano. Uau, é difícil não se emocionar, né? Eu me arrepiei aqui falando isso, galera. Essa cena final passa na mente todo o filme de Momonosuke desde Dressrosa, e isso acaba sendo demais. Embora eu ame esse novo desenvolvimento com o Momonosuke, mal posso esperar para ver o que ele vai trazer para a mesa como líder político de Wano e as futuras guerras que vêm pela frente. O discurso de Momonosuke e a percepção de Otama de que agora ele está livre torna tudo melhor. Outra coisa que mexeu comigo foi esse final onde diz que mais tarde Momonosuke será conhecido em todo o mundo como o grande Shogun de Wano. E isso tem a ver com a abertura das fronteiras do seu país para o mundo. Mas acabou me dando uma sensação também de viagem no tempo. Lembram que o diário de Oden diz especificamente que Momonosuke era importante para o país de Wano? Eu me pergunto se não estamos testemunhando aqui a história que o Roger e a sua tripulação leram em Laugh Tale. A história da aventura da tripulação dos Chapéus de Palha. E por isso eles chegaram cedo demais. Por isso Gold Roger queria ter nascido na mesma época que Joy Boy. Ele queria nascer na época de Luffy. E somado a isso e a todas as coisas que aconteceram no arco de Wano, não só em Wano, eu acho que em toda a série de One Piece, me faz lembrar de algo de muito tempo atrás. O título do capítulo 39. Por que os sinos dobram? Esta é uma clara referência a um dos poemas de John Donne, que Oda acabou se baseando para sua história, nos tambores de Joy Boy e, claro, no Don. O poema diz o seguinte: nenhum homem é uma ilha inteira em si mesmo. Cada homem é um pedaço, uma parte da ilha. E se um torrão é levado pelo mar, a ilha fica menor. A morte de qualquer homem me diminui, porque estou envolvido diretamente na humanidade. E, portanto, nunca tente saber por quem os sinos dobram. Eles dobram por você. É um poema, obviamente, sobre perda, sobre os sinos que tocam quando alguém se vai. Mas Eiichiro Oda claramente gosta de alegria e vida. E aqui ele traz os tambores que unem cada pedaço nos seus ritmos. Somos todos pedaços que compõem uma ilha, uma história. O nome de One Piece pode ser traduzido como o grande tesouro que conecta o homem, a peça e a paz que virá quando o tambor de Joy Boy for tocado junto do amanhecer do mundo tanto profetizado. Hoje, mais um pedaço do mundo encontra sua liberdade pelos ritmos dos tambores da libertação. Mas não se enganem, não é uma Akuma no Mi ou algum truque barato. Um por um, ele transforma as pessoas ao seu redor em seus aliados. Mais do que ninguém, navegando pelos mares, esse homem possui o poder mais aterrorizante, o de fazer as pessoas passarem para o seu lado. Mas hoje, não precisa temer. Apenas se lembrar de por que os tambores tocam. Eles tocam por você. Maravilhoso esse final, né, galera? É muito legal você acompanhar isso. Ainda mais acompanhado de vocês, né? Todos os pedaços unidos em um só. Isso é One Piece. E é emocionante porque acaba passando um filme, né? De tudo que acompanhamos durante o arco de Wano. Não é um arco perfeito. Teve, sim, suas falhas. Mas é, sem dúvidas, um dos meus favoritos. Muitas revelações e uma das histórias mais bem construídas por Eiichiro Oda. Talvez o final acabe ficando um pouquinho corrido. Principalmente em relação ao flashback de Kaido, que eu gostaria de ver muito mais. E Yamato também tem umas coisas entreabertas. Espero que Oda retorne para o ano após o seu fim. É uma aposta que eu tenho e eu acho que vai acontecer. Mas tirando tudo isso, é sem dúvidas uma das melhores escritas de Eiichiro Oda. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se lembrem de por que os tambores tocam. Eles tocam por você. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.